Olá, aprendizes de programação. Na videoaula passada, apresentamos a estrutura de repetição para e o comando equivalente em C++, o for. O comando for é bastante utilizado, como já comentamos, para percorrer vetores, seja para ler ou modificar seus valores. Percebam que um vetor é um tipo específico de coleção, existindo outros tipos de coleções, como listas, conjuntos, por exemplo. Assim, mais recentemente, várias linguagens de programação têm fornecido uma estrutura de repetição que permite percorrer todos os elementos em uma coleção, sem informações adicionais, como número de elementos ou elemento inicial e final, por exemplo. Esta estrutura é chamada de para cada ou laço controlado por estrutura de dados, já que as coleções são tipos diferentes, né, de estruturas de dados. Em pseudocódigo, a estrutura para cada tem uma representação similar à apresentada na tela. Percebam que não há uma condição de início ou término. A estrutura irá aplicar os comandos do bloco de repetição a cada um dos elementos da coleção. A estrutura irá parar justamente quando isso ocorrer. O C puro, ele não possui suporte para essa estrutura, mas o C++ suporta, né? Utilizando agora novamente o comando for, mas com uma sintaxe diferenciada, como está ilustrado na tela. Cabe comentar que em algumas linguagens, como Java, possuem um comando denominado forEach para esta finalidade. No caso do C++, o forEach é escrito como for apenas. Percebam, né, que de maneira similar a funções, caso seja necessário alterar o valor dos elementos dentro da estrutura de repetição, é necessário informar que os elementos devem ser passados por referência. Na tela, né, nós temos um exemplo do uso do for na forma de repetição para cada. É importante que você crie um programa e teste os trechos de códigos apresentados para ver o que que ocorre. O resultado, né, na tela permite verificar o poder desse comando, bem como o impacto do uso ou não de referências em sua declaração. Percebam que este é um comando mais restrito que o for tradicional, pois o for tradicional pode ser utilizado mesmo fora de uma coleção. Mas é importante que você o conheça porque é um recurso novo em linguagem de programação e que pode tornar alguns códigos mais claros e práticos. É isso. Em nossa próxima videoaula falaremos sobre strings e vetores de caracteres. Aguardo vocês.